Fala galera, aqui é o Mac e nesse vídeo a gente vai dar um exemplo rapidinho do Axe FX 3 sendo usado por uma banda inteira, tá bom? Como exemplo aqui eu resolvi criar um canal de guitarra limpa, contrabaixo e uma guitarra com synth maluco aqui, tá bom? Que na verdade é um preset de fábrica. Então repara aqui, a entrada 1 entra no, na guitarra synth, saída 1, entrada 2 é o contrabaixo, saída 2. Contrabaixo aqui eu tô usando um ampere e o gabinete dele. Entrada 3 é um Fender, o gabinete dele, e saída 3. Então todos têm entradas independentes, saídas independentes, tá bom? Espero que vocês curtam, tá? Ó, pra esse vídeo eu contei com a ajuda de dois amigos meus. Não sei se os caras tocam bem, mas os caras são bonitos, hein, rapaz? Pensa nos caras bonitos. Mais uma vez, queria agradecer ao pessoal da P-Guitars. Pessoal, fica ligado no canal, se inscreve aí. Valeu, até mais!